mas também. Boa tarde, eu sou o Alberto Maria Sónia, não sei o que é que estou aqui fazendo, mas eu vim de Faro, vinha para uma concentração e acabei aqui no meio de velharias e vamos perguntar o que é que eles estão aqui fazendo, é uma boa ideia, boa, vamos lá. Fala lá. Mo, como é que é? Então, como é que é? É tu pagares uma rodada para a gente, a ver se a gente não bebe. Eu não tenho orçamento para isso, mo. É, tens a que mostra lá a carteira. Carteira, aí, carteirinha, a gente. Até está a gostar deste passeio? Muito, muito mesmo, muito. Está mesmo fixe. É a primeira vez bem? É já a quinta ou a sexta, ou não sei. E gosta do percurso? Gosto muito, muito, muito. Está muito, muito é bom. Muito. Estou do almocinho? Sim, muito bom. E a sua motorizada aguentou-se? Oh, e há de se aguentar até ao fim. Já o ano passado se aguentou, é a mesma, não levou reparação nenhuma. E por enquanto está 100%. É sem espinha? Sem espinhas e sem osso. Muito obrigadinho. Nada, não tem nada que agradecer. Obrigado. Não, pode estar frio. Está boa tarde. Boa tarde, senhora. Como é que vai? Tudo bem. Gosta de Catari? É, de Catari é o pé do Iraque. Estou do passeio? Muito bom. E o almocinho? Também bom. E agora? Agora ainda é melhor. Onde é que vamos a seguir? A seguir, casa. Não, ainda vamos ao Admira? Eu não vou. Ah, não vai? Ah, moço, no raio. Daqui ao raio. Raio, para casa. Então, muito obrigado por ter vindo. Ah, obrigado, a si também. Daqui é o Paulo Jorge, o mais conhecido por Maurício. É o meu pai, mas eu sou o Paulo Jorge. Sou Maurício, está a gostar de você? É pá, sim, 5 estrelas. Tenho uma coisa a dizer muito importante, que levei 2 anos a fabricar a minha máquina, porque o senhor já me fotografou a máquina, que eu sei. Muita gente tirou fotos. É um orgulho, muitas horas que perdi para trabalhar naquilo, feita por várias pessoas que me ajudaram, além de gastar muito dinheiro. Mas é um prazer enorme estar com vocês. É um prazer estar aqui neste convívio também. Claro, claro. Sem dúvida, sem dúvida. Muito obrigado. Obrigado, Deus. Boa tarde. Tá, ok. Boa tarde. Boa tarde, até me assustou. Qual é a sua motorizada? A minha motorizada é uma... Ai, carrinha. Não tenho motorizada. Não conhece essa marca? Viemos apoiar. Marcarrinha? É, Marcarrinha. Não conhece? Viemos apoiar a Marcarrinha. Ah, muito obrigado. Está a gostar? Estou, muito. Gostou do percurso? Muito, adorei. Já são 10 anos seguidos e gosto muito. Já deu 2 seguidas? 2 seguidas. Muito obrigado. Nada. Boa tarde. Boa tarde. Continuação. Obrigada. Muita divertura. É isso, obrigado pelo sorriso. Muito boa tarde. Muito boa tarde, então. Como está? Eu estou bem. Gostou do passeio? Gostei. E correu tudo bem? Para mim, correu. Só de manhã para chegar lá, não. Então? Avarias.
Quem é que avariou? A motorizada, não foi eu. Ah, ok. Foi arranjar outra? Foi. Tive que arranjar também. E qual, há quantos anos vem cá? Ei, boa pergunta. Quantos anos é que fazemos isto? 10? Estamos no 12º ano. Não me faço ideia, 8 ou 10? E gosta, e para onde cá estaremos? Senão não tinha voltado, não é? Muito obrigado. Nada. Oh, bom dia. Bom dia. Como é que vai? Está a gostar de Catar? Sempre. Catar? Catar. Muito bem. E gostou do passeio? Sempre. E então, o que é que nos diz sobre isto? Há quantos anos cá está? Hoje corri melhor. Fome não. Lá do outro, porra. Foi uma fome. Já passou fome? Do outro sim, este não. Não, este está tudo bom. Este corre bem. E os outros também têm corrido, só é pena da outra vez aquela coisada do comerzinho faltar. Mas... Foi um acidente. É. Hã? Foi um acidente. Foi um acidente, é isso mesmo. Pronto, já passou? Já passou tudo. Agora está tudo bem, né? Agora sim. Então, muito obrigado. Tem um medronho, não há medronho? Há medronho, vamos pedir. Medronho, madronho, a gente tem medronho, do melhor do Manchique. Como é que é, mo? Tudo bem. Gosta de Catar? Mais ou menos. Não, está tudo bem. Gostou do passeio? Claro. Maravilhoso, não é? E há quantos anos cá vem? Oh, tem uns 20. Ele, há 20 anos que este moço cá vem. Então, muito obrigado, já vi que ainda está ocupado. Exatamente. Um bom apetite. Obrigado. Mo, como é que vai? Está tudo bem, amigo. Já está melhor agora? Agora está um bocadinho melhor. Já almoçámos, um cafezinho, está maravilha. E há quantos anos cá vem? Desde o início, amigo. Qual é o início? Não faço bem ideia, mas uns 10, 15 anos. Há uns 12. 12 anos? É o 12º ano? É verdade. Sim, senhora. Desde o início que venho. Muito bem. Até para o ano, então. Até para o ano. Obrigado. Então quer dizer que você é que deu o almocinho à gente? Eu não dei. Eu ajudei a dar. E então, gosta de nos ter cá? Gosto. Isso é que é mesmo bom. Até a sua motorizada, qual é? A minha não. A minha é uma... Como é que é? Não tenho. Não tenho motorizada. Não tem motorizada, mas pode ir ali fora, escolhe uma. Pode ir ali fora, escolhe uma. Ora, eu vou escolher já. Ok, está combinado. Ok. Boa tarde, obrigado. Boa tarde, minha senhora, como é que vai? Eu vou bem, muito obrigada. Hoje tem muito trabalhinho. Sim. Mas muito. Gosta de ter trabalhinho deste. Com licença, estou aqui a ter uma conversa muito séria com este senhor. Este senhor, até como é que vai, minha amiga? Já ouvi algum lado? Estou andando, agora por enquanto estou a falar aqui com uma senhora, uma conversa muito séria. E gostou do passeio? Estou a gostar. Tá, é verdade, ainda vamos à fase final. Mas não se esquece de meter na emenda o giripiti. É sozinho, não faz nada. Não tinha giripiti? Não tinha. Mais bebidas alcoólicas, não é? Vá. Obrigado. Tá. Boa tarde, amigo. Como é que vai? Tudo bem, está tudo muito bem. Então ouvi dizer que isto hoje é um ano recorde. Eu acho quase que... não houve avarias. Eu acho que sim, acho que não, ainda não havia avaria nenhuma. O que é que se deve não haver avarias? É pá, eu não sei, é o pessoal que está a acelerar com normas. Está mais bem preparado. Mais bem preparados estão. Então. É você está a gostar? Estou a gostar muito. Por onde estamos cá outra vez? Está tudo a correr bem. Por onde estamos cá outra vez? Por onde estamos? Eu principalmente quero vir. É bom sinal. É bom sinal, sim. Muito obrigado. Nada. E o resto, boa tarde. Boa tarde. Boa. Boa tarde. Temos aqui o homem que dá a volta à carne. Ei. E então, diga lá, a carninha está do melhor? Tentado. Acho que o pessoal ficou satisfeito. Sim, isso é que é bom. Isso é que é verdade. Gosta de nos catari? Gosto. Cateri. Isso é que seria? Isso é que é preciso. Olhando. Já escolheu a sua motorizada? Ainda não. Tem lá uma lá em casa. E é que marca? Massage. Muito bem. Muito obrigado. Nada. Boa tarde. Como é que vai? Estou bem. Está a gostar de passeio? Estou. Muito bom. Para mim está. Até agora tem sido impecável. É a primeira vez que cá vem? Aqui. Não. Aqui eu passei do 25 de Abril. Com este já é a quarta vez que venho cá. E estamos cá para o ano? Vamos a ver, nem se sabe, mas em princípio, espero que sim. Muito bem, muito obrigado. Nada. Eu prefiro a parte de trás dela.
assim está bem. Ainda por cima és fundo. Já vais aparecer lá. Eu sei que tu estás a partir da raça para estás aqui assim. Amarro lindo passeio, a V5. São coisas que acontecem. É como as outras? Estão a ver? E agora Mo, como é que vai? Vai bem. Gostou deste passeio? Foi interessante, os carros de vassoura não trabalharam muito. Quantas motorizadas você apanhou? Uma só e foi só depois do almoço. Ah, muito bem. Isto foi um recorde? Foi, foi. Quase que íamos vazios para casa. Então eles vieram tomar bem preparados? Vieram, que todos os anos vão melhorando, as motorizadas vão melhorando, deixando a variar tanto. Então muito obrigado, para onde cá estaremos? Cá estaremos. Muito obrigado. Nada. Como é que é, mo? Aqui estou eu. Admira. Porra, estou todo almariado. Vim de Relíquias para Admira e acho que acabamos por aqui. Isto foi o 12º passeio de motorizadas. E vamos ver para onde como é que é. Muito obrigado por ter vindo.